Ta kopia teraz właśnie w samym, jak to się, w salonie, nie? W kuchni, w salonie. Proszę o wodę. Esse quadro foi trazido pelo pessoal que foi para Polônia. O padre vai dar uma bênção nesse quadro. E a comunidade vai botar esse quadro na cozinha do salão. Amém? Abençoai, Senhor, esse quadro de Nossa Senhora. Nossa Senhora de Częstochowa. E todo aquele que entra em ação de graças, usar de acordo com a vossa livre vontade, invocando o nome de Nosso Senhor Jesus Cristo, e bem-aventura da Virgem Maria, receba de vossa proteção do corpo e a bênção da alma. Por Cristo Nosso Senhor. Amém.